Catapimbas. Salve, maninho, onde eu compro a Lodjod? Salve, meu querido, basta entrar em contato pelo meu Facebook ou Instagram. Para mais informações, acesse a descrição. Carambolas, podem copiar, mas original só existe um. Yupi! Eu estava falando de vocês, daqui, da gente, e tem alguém lá, e caiu contra ele. Ele é o Bill, cara. Eu falo Bill, maninho. Ele é o Flash Bomb. Em meio. Fire in the hole! Smoking grenade! Desconectando. Peguei, conectando. Flash grenade! Você é o que tá na base, ó? Ó, mas ele tá com mais delay ainda. Puta que pariu, cara. Eita, começou a partida agora. We got company. Flash bomb. Não matei porque o cara matou. O cara veio de costas e me matou, velho. Olha lá. É isso aí, cara. Se matar esse é GG. Ah, esse ali é o pãozinho. É, pegar C4, meu Deus do céu, cara. Olha isso, cara, olhando pro chão, cara. Meu amigo, você deu a vida, meu amigo. Botou base, meu amigo. Mais dinheiro. Fucking grenade. Flash bomb. Fucking grenade. Fucking grenade. Pois meio, velho. Meu Deus, muito doente. Em cima das caixas lá, em cima das caixas, Dante. Do meio, lá no, da última caixa lá mesmo. Eu não vejo essa smoke não, pô. Vermelho eu vejo não. Esse cara que tá matando é pãozinho. Esse aí. É. Esse aí de rap aí. É. E o Nunes é quem é o Nunes? É a dupla dele. É. Então o Nunes é o mais fraco, então. Smoking grenade! Tá morrendo fácil. E que também tá mandando de sniper, né? Tá no ar ele agora. Fire in the hole! Hoje não, isso nem sequer é uma missão. Você é burra. Eu quis dizer boba. Na verdade é bonito. Você entendeu? É bica aí. Tem que beber. Vencemos! O Global Risk venceu! Smoking grenade! Flash bomb! Flash bomb! Esse nave aí, é! Ele falou, ele perguntou pro cara. Aí. É. Fire in the hell!
Ah, é a do dele. Ah, então ele é o mais fraco, né? Então vamos matar o bom. Fucking Green Day! Okay. É. Se eu tivesse matando, eu podia confiar mesmo. Mas não confio, não. Quem tá no melhor lado aqui, defendendo? Oi? Não, não. Não é loucura. Chama atenção só pra mim. Tá aqui no B. Dentro do bom, dentro do bom B. Que é isso? Foi mal. Trolei. A missão foi um sucesso. O Blacklist venceu. Fora. Entrou bomb com a snipe. Foi mal, velho. Trolei, velho. O bot foi da cara também, bicho. Não é pra ele dar da cara, não. Fire in the hole! Tu ganhou? Fire in the hole! É óbvio. Tu viu ele, cara? Da base, sim. Eu vi ele primeiro que a aquele... Foi um sucesso. O Blacklist venceu. Aí, seu puto. Live todo dia, Twitch TV, /Pãozinho9. Esquece. Dourado. Caralho, não pode travar meu jogo, velho. Tô que pariu. Fire in the hole! Fire in the hole! Morrendo onde, cara? Não vou fazer não, já morri já. Fire in the hole! Smoking grenade! Flash bomb! Boa, animal. Ah, onde? Fala. Foi pra base, Henrique. Voltou. Cara, é muito virgem, cara. Não, sei que é muito ganhar mesmo pra fazer low job, hein. Porra. É. A missão foi um sucesso. Palma no site A. Caralho, estacou, mas tirou 85 dele, bicho. O cara tá, bicho. Tá dando a vida com força, hein. O cara não troca uma de rifle, só troca de sniper, meu. Como é que troca de sniper com um cara de rifle? Vai ficar tubo aí, mano. Muito cego, cara. Não dá pra te ajudar.
aqui pra passar. Ah, nem fudendo que esse moleque tá chegando nas moscas, cara. Tá onde, tá onde? Tá dentro do bombe lá. Quase. Entrou. Aí eu errei. 40 dele. Tá frente, meio do bomb. Comendo de lado. Ah, mas você tirou quanto dele? 40. A missão foi de sucesso. O Blacklist venceu. Eu persegui, Davi. Muito ruim. É, o outro é ruim mesmo, mas falta o tempo. Mas tá morrendo aonde, velho? Tá indo longe de vocês. Tá lá em cima. Ah, comeu o Costa aí, cara. Embaixo. Não vamos perder tempo. Não dá meio, mano. Fire in the house. Tá, entrou meio aqui. Não, só na primeira, cara. É? Só tinha essa mula dentro do ar. Tá, conta aí. 3, 2, os cara. Bugado, gente. Falhamos! O Blacklist venceu! Olha lá, mula só come smoke. Acho que eu vi meio, cara. Tem um meio. Uou, aí que você, cara. Entrou um. Tubo. Ah, olha lá, cara, só fica na smoke, velho. A tuba aqui, mano. Já entrou? Tem um tubo aqui. Ah, na hora que eu saio, cara, o cara abre, mano. Pelo amor de Deus, é muito time. Aí o filme já me veio na mão. Que idiota. Bomb on site B. Dentro do bombe. Aí na frente, tô esquerda. Sim, aí. Vai passar a bomba ainda. Boa.